Vamos repercutir os acidentes na região. Sempre tem também, né? Um personal trainer, ele morreu na batida entre uma caminhonete e um caminhão guincho na BR-116 na região Nordeste Mineiro. Olha lá. Ah, bateu contra um caminhão guincho, né? Que é aço puro aquilo, misericórdia. Duas vítimas ficaram feridas. Ô, Fantoni, você vai me contar, rapaz, a gente vê a imagem ali, coração corta, como que a pessoa vai sobreviver? Fantoni, a impressão que a gente tem é que o carro foi cortado, como você fatia um pão, por exemplo, olha só. Bom, Nicomedes, esse é mais um acidente nesse trecho. Esse trecho da BR-116, quilômetro 260, fica próximo ao entroncamento da BR-116 com a MG-419, que é a estrada que leva da BR, que interliga a BR-116 até as cidades de Novo Oriente de Minas, Águas Formosas. Quem vai viajar Novo Oriente de Minas, Pavão, Águas Formosas, tem que passar pela MG-409. E esse trecho onde aconteceu esse acidente, constantemente acidentes são registrados. Só para você ter uma ideia, Nicomedes, somente no final de semana, dois foram registrados. Esse foi o mais grave, com uma vítima fatal, o personal trainer, que ficou preso entre as ferragens e houve necessidade do corpo de bombeiros para poder cortar as ferragens e retirar o corpo dele. E duas vítimas sobreviventes, a pessoa que acompanhava o motorista da caminhonete e também o motorista do caminhão guincho. Olha para você ver, Nicomedes, a violência dessa batida, o impacto desse acidente. Até o motorista do guincho teve ferimentos. As duas vítimas foram levadas para atendimento no hospital, ferimentos leves, felizmente, já foram liberadas, mas a Polícia Rodoviária Federal vai fazer uma pesquisa, um estudo sobre essa situação, sobre esse local, e vou tentar trazer uma informação, o que que acontece nesse trecho, entroncamento da MG-409 com a 116, que acontece em tantos acidentes, alguns fatais como esse do final de semana. À noite, o que se pede também é que os motoristas, por conhecer, quem conhece o trecho, evidentemente, que faz esse deslocamento de Teófilo Otoni sentido ao Nordeste, quem vai para a MG-419, ao passar por esse trechinho aí, cerca de 3 km próximo a esse entroncamento, diminuir a velocidade, manter a atenção, porque há uma entrada e saída de veículos da MG-409 e tem ainda o fluxo de veículos em velocidade, no mínimo, a gente entende, né, que estejam a 110 km por hora, mas esse deslocamento rápido nesse trecho, para quem vai fazer, quem vai sair da 409 para entrar na 116, tem todo um procedimento. Então, são vários os fatores que envolvem isso aí. Então, Nicomedes, nós vamos voltar a conversar com a PRF para saber o que pode ter acontecido e como evitar esse tipo de acidente, Nicomedes. É, porque a imagem é chocante, né, Fantoni? É, não tem como a pessoa sobreviver, né? Sobreviver a uma pancada dessa, meu Deus do céu. E nunca é demais ter atenção, né? A gente falava aqui em off, Fantoni, com os meninos, como que a gente fica desanimado de pegar a estrada para fazer viagem, viu, Fantoni? Quero que dá vontade aí visitar você, Vitor Cui. Ah, mas a gente começa a pesar como é que essas estradas estão violentas. A gente sabe que quando tiver de acontecer acidente, vai acontecer mesmo, né? Mas a gente evita isso. Evita. Essa rodovia não tá brinquedo, não. Parecendo... Mata que nem guerra, sabia? O trânsito do Brasil mata que nem guerra. Nem guerra. Obrigado, Fantoni Pesso.